Saiam do caminho! Papo, você achou? Posso ter de volta? O que aconteceu com a necrópole? Ela sempre estava perfeita aqui. Questão de respeito. Animais, usando a necrópole de Covil, é por isso que ficou desse jeito. Vovô, eu senti sua falta. Queria que você pudesse ter conhecido o Kemo. Quanto tempo, filho? Kemo. Aqui você tem paz, filho. Fenuzu, é perigoso aqui. Vá para casa. Bayek, você voltou? Onde está o Shenzira? Ele queria ver as ossadas no covil das hienas. Mas as hienas voltaram. Eu corri para cá. O Shenzira correu para a tumba. Sorte a sua que as hienas não te perseguiram. Volte para o vilarejo. Vou achar seu irmão. O quê?
Tenho que contar pros meus pais? O Shinzira te meteu nessa. Ele vai ter que falar com eles. Agora vai indo. Shinzira, fique aí. Estou indo te buscar. Bayek, é você? Você voltou? Como que o Shinzira passou por aqui? Shinzira, você está bem? Não acredito que você voltou. Você não devia estar aqui. Estou escondido das hienas. Fenutsu me contou sobre isso. Já não basta você se metendo em perigo? Agora tem que envolver o seu irmão também? Mas, como o Remus se foi? Está bem, eu entendi. Vamos tirar você daqui. Até eu gostaria de saber. Deve ser bem antigo. Algum dia, vou aprender a ler o que dizem. Por qual caminho você entrou? Por lá. Mas é ali que as hienas estão. Bayek? Eu queria dizer... Bom... O que foi, Shinzira? A culpa é minha. Sobre o Ram. Eles me perguntaram onde você estava e... Não achei que alguém ia se machucar se eu contasse. Shinzira, não se sinta mal. Você não tinha como saber o que eles iam fazer. Qualquer um teria feito a mesma coisa no seu lugar. Inscrições antigas, do Velho Reino.
Fique perto. Yena, se esconde, Chandra. Ainda estão aqui! Socorro! Está seguro agora. Melhor você ir para casa. Bayek, posso te perguntar uma coisa? Diga. Posso ser um Magi como você um dia? Bom, você pode começar cuidando do seu irmão, em vez de levar ele para lugares perigosos. Eu prometo! Agora volte para casa.
caverna de Amanai. Aya e eu vínhamos aqui quando crianças. Deve ter bandido dentro. Tenho que dar um jeito. Cat? É você? O que está fazendo? Bayek, soube que você voltou. Fique quieto. Eles vão te ouvir. Quem vai me ouvir? Os bandidos. Os desgraçados tomaram a fonte. Quase todos deste lado de Siwa. Pegam água dessa fonte. Bandidos vão pensar duas vezes antes de voltar aqui. Guardas são vigilantes. Oh.
Devo tomar cuidado agora. Thank you.
Você está pronto. A jornada é longa. Tenho que sair de Siwa. Tem mais pessoas aguardando pela minha justiça. Em especial o que chamam de Serpente. Como vai achar esses homens? Aya está investigando eles em Alexandria. Devo ir até ela. Ela disse que iria visitar um primo na Grande Biblioteca. Grande Biblioteca? Ela disse que se viesse, deveria lhe dizer uma palavra. Serapis. Serapis? É o deus que gregos e egípcios idolatram. É claro. Certo. E Baek, dá um jeito nessa barba. Até um dia, meu amigo. Ah, merda! Leila, você precisa de mais ciclosporina. Agora! Leila, vamos acordar? Não me obriga a descer até aí. Leila! Leila! Volte, vamos! Leila, consegue me ouvir? Habibti! Já disse pra não me chamar assim. Bom, o jeito mais fácil de chamar você é te irritando. Tô prestando atenção. Ok, vamos dar uma pausa. O Animus está te rejeitando. Eu tô bem. É, mas seus rins não estão. Vá tomar mais ciclosporina antes que eles parem. Sim, enfermeira. É médica assistente Geary pra você. Então? Como foi lá? Meus mods estão aguentando. As memórias do indivíduo estão claras. Se isso não convencer a Abstergo a me deixar entrar no Projeto Animus, nada mais vai. Que incrível! Quem você encontrou? Ele se chama Baek de Siwa. Virou um matador quando seu filho morreu. E a Abstergo se interessaria por ele? Não começa. Sabe que não vão gostar do jeito como essa tarefa foi realizada. Eles sabem que não sigo as regras. Bom, dessa vez você pegou o regulamento, rasgou e jogou fora. Enfim, nada disso vai importar. Se você entrar em coma, vai logo tomar a ciclosporina. Peguei a cia. 2 ml deve dar. Não deixe de limpar com álcool. Queria estar aí pra ajudar. Você já cuida muito bem de mim, mesmo aí do hotel. E sei que gosta do seu ar-condicionado.
entrando de novo. Isso é muito foda. Cuidado! Devo proteger esta grande terra. Alexandria é onde a serpente prospera e a Aia vive. Preciso encontrar as duas.